Voltamos mais um programa da Expo Religião aqui na TV Alerj, um programa interreligioso, onde nós falamos sobre cada religião a cada programa. Hoje nós vamos conhecer um pouco mais do Catimbó e para isso nós estamos aqui com a Cristiane Papion. Tudo bem, Cristiane? Tudo ótimo. Se vocês ouvirem um som de vez em quando, é porque nós estamos aqui na loja da Cristiane, que é um ambiente aberto. Então vocês podem ouvir um som ou outro, mas que não vai atrapalhar a nossa entrevista, ok? Papion, o que é o Catimbó? O Catimbó é a junção das religiões que formam o Brasil, né? Que é a pagelança, o catolicismo e os orixás africanos, tendo um pouquinho da cabala do judeu também. Então, são quatro vertentes dentro de uma só religião, que vem primeiro a Umbanda, primeiro ao Candomblé, ela já existia. Quando os europeus chegaram aqui, foi a junção das ladainhas, do catolicismo, do culto à Nossa Senhora, do aprendizado do indígena a cultuar as religiões católicas. E quando o africano chega, ele nos reconhece através dos penachos. Então, o povo banto, ele traz essa mistura junto no Catimbó de Jurema, que é o culto ao Zé Pilintra, o culto a Malunguinho, as mestras, que dentro do Catimbó não são pombagiras, são mestras. Então, tem uma diferença de como nós cultuamos os mestres e os orixás africanos. Há quantos anos o Catimbó está no Brasil, mais ou menos? Eu calculo que desde a chegada real dos africanos, quando há essa junção, né? Esse reconhecimento de nós nos reconhecermos na África e a África se reconhecer no Brasil através das ervas, dos rezos, dos cantos. E vocês se reconhecem também no catolicismo na chegada dos portugueses, na chegada dos freis aqui? Sim. Eu não dos gosto, franciscanos? Eu não gosto de falar da imposição religiosa, porque senão a gente vai falar da primeira intolerância religiosa no Brasil. Eu acho que de tudo que acontece a gente tem que tirar o lado bom. Então, quando os europeus aqui chegam, eles chegam com a cruz e a espada e a Bíblia. E nós já tínhamos as nossas rezas, nós já tínhamos os nossos deuses. Então, alguns deuses são transformados em lendas, que é o Curupira, Sacia, Boitatá, então as Iaras. Só que quando eles chegam com a imposição religiosa deles, eles não ensinam muita coisa também. Então essa foi a chavezinha, né? Nós pegamos o que era bom e juntamos a pagelança. Nisso tudo, nesse encontro de religiões de vocês, qual é a importância da Jurema? Porque eu vejo vocês falarem muito na Jurema. Qual é a importância? A Jurema é a árvore que esconde Jesus Cristo quando eles fogem do Egito. Então nós acreditamos muito que a Jurema é aquela árvore que está ali, a árvore sagrada. E a Jurema é a mãe que nos dá toda a cura, né? Que nos traz o princípio de tudo. A Jurema é a planta sagrada que se divide em quatro cores. Então a Jurema é a riqueza do Catimbó. Bem, mas então se a Jurema é a árvore que esconde Jesus na saída... Então, ele já estava inserido dentro do Catimbó, Sim. a história, não Sim. é isso? Sim, é porque o Catimbó é mistério. O Catimbó é mistério e é segredo o tempo todo. Então, Jesus para a gente é o pai primeiro, é o pai que... Deus é o pai primeiro. E depois vem o respeito ao filho dele. Então, sempre que nós só fazemos uma reza, nós só tiramos uma reza, se Deus permitir. Senão a gente não mexe em nada. É tudo com a permissão primeiro de Deus. Entendi. Os cultos de vocês, eles são em lugares fechados ou são em lugares abertos, como florestas, coisas assim? O Catimbó é dividido em pagelança e em quimbanda. Quando é na pagelança, são os lugares abertos, são nos que a gente chama de campos abertos, né? Que são as rodas de toré, são as rodas do chamado do maracá, quando o maracá chama a gente, né? Então, quando o maracá chama, são as rodas abertas. Certo. Aí, quando a gente entra na parte da quimbanda, que não é fazer feitiçaria, quimbanda é que são conhecedores das ervas, são quimbandeiros, são conhecedores, são feiticeiros porque mexem com a... transmuta, né? Uma planta
em algo sagrado, uma bebida, um chá, um xarope, um banho. Por isso que são quimbandeiros. Quando a gente está na quimbanda, são os lugares fechados, que aí são nos terreiros. Entendi. Bem, desde, não é de agora, desde o início, principalmente na colonização, era muito respeitado os chás de vocês, até porque não tinha grandes remédios. E até hoje, são usadas ervas para chás, para tratamentos? Sim, nós utilizamos o chá, ele faz parte do dia a dia do catimbozeiro, né? Você acorda, já toma um chá, ou você toma algo que tenha alguma erva dentro, né? Porque ali está curando o teu corpo, né? Você está trazendo as energias para perto de você. Então, o café é utilizado até como forma de oferenda para os pretos velhos, para outras entidades, mas o forte mesmo do cachimbó são os chás. E quando tem algum tipo de, como você falou, quando existe algum tipo de... Não é uma sessão, como é que eu posso chamar? A gente fala encontro ou culto mesmo. Tá, então quando existe algum tipo de culto, vocês fazem a utilização desses chás? Fazemos. Fazemos até como forma de oferecer para as pessoas que estão ali, para começar ela a entrar na linha do catimbó, né? Não no transe, mas na linha do catimbó. E você tem a erva da jurema, né? Que você toma nas sessões que são para cura, para limpeza, e você toma o chá da jurema. O catimbó é uma religião que guarda seus segredos? Sim. É, ser catimbozeiro e ter segredo o tempo todo, né? Você amanhece rezando, você às vezes dorme rezando, no meio da noite você acorda para você ter que rezar. Às vezes você não sabe nem por que você está fazendo aquilo, mas você tem que fazer. Certo. E hoje, nos dias de hoje, como são as reuniões de vocês? Como são os cultos de vocês? Hoje a gente tem uma nova linhagem que está se criando no Rio de Janeiro, que é com o padrinho de Pernambuco, que ele está vindo, Paulinho de Pernambuco, ele está vindo mais vezes para o Rio de Janeiro agora, para se abrir a primeira casa de catimbó de Jurema, sem ter conexão com outras religiões, porque você vê muito aqui no Rio, é o catimbó junto com o do candomblé, candomblé banto, e o catimbó junto com a Umbanda. Para nós, catimbozeiros, não existe essa junção de linhas, né? Certo. Então vai ser a primeira casa de catimbó feita justamente só catimbó de Jurema, só a pagelança. Então, nós teremos no Rio de Janeiro a primeira casa literalmente só de catimbó. Sim. E tem previsão para isso? Nós temos a primeira gira agora, dia 16, que vai ser a gira aberta para as pessoas conhecerem o que é catimbó de Jurema. E dali em diante vai ser consagrado um senhor que ele vai ser o responsável pelo Rio de Janeiro. E aonde é isso no Rio? Ainda é segredo. Nossa, gente, o catimbó é só segredo. O chá é segredo, as ervas são segredo, o lugar é segredo. Criança, pode participar? Pode. Pode? Pode. Pode, porque como nós trabalhamos com a linha de Jurema e a linha da pagelança, é um culto voltado mais para as suas raízes. Qual é a sua raiz? E todos nós temos a raiz indígena. Uma hora ela se mostra, ela se manifesta, ela diz qual é, aonde está o teu antepassado ali. Porque nós cremos que não existe brasileiro que não tenha um sangue indígena. Entendi. Agora, é feito algum tipo de preceito na criança? Aí é o segredo, porque nós temos pais de santo que são feitos com 3 meses de idade. Ah. Então ele já vem no preceito, ele já nasceu no preceito. Só que quando a criança ela adentra o catimbó, ela sempre adentra com os pais dela. Nunca é gostei, vou ficar aqui. Não, ela tem que... Tem umas regras no catimbó que são muito... Não vou dizer severas, mas elas são muito mais fechadas, né? Então, para uma criança adentrar o catimbó, ela vai ter que ficar um bom período longe da escola, longe dos familiares. É como os indígenas, quando você é pajé, você vai viver com pajé. No catimbó, se você entra criança, você vai ter que viver criança dentro do catimbó. Tá. Então, para criança, a criança entra, tem alguma coisa que é feita quando ela é criança, mas é segredo. E para que ela continue, os pais terão que estar juntos. Sim. Perfeito? Perfeito. Para que ela encontre o seu caminho. Tá.
Dentro dessa vertente que você me falou, que compõe o catimbó, qual você acha que vocês mais se aproximam? Da pajelança. Isso a vestimenta? Sim, por isso a vestimenta, por isso a gente, o catimbó, ele utiliza muito o maracá, ele utiliza as penas, ele utiliza o cocá. É, você tem toda essa... esse paramento, essa vestimenta indígena dentro do catimbó. Agora, uma curiosidade, né? O catimbó, posso pegar? Pode. O catimbó usa o maracá. Mas o candomblé também usa. Sim. Só que de uma outra forma, não é isso? Isso. Para chamar os orixás. É que é o... esqueço o nome. É, uma espécie de um xirelê usa... É, eles usam o chamado ali, né? Porque é o som, né? É. Ele usa dessa forma, principalmente na roda de Xangô. Uhum. Então, tem também essa... vocês se encontram nesse caminho também, não é isso? Sim, a gente fala... Eu, Cristiane, falo que, como pesquisadora, né? Entra a pesquisadora curiosa, que eu sou das religiões, né? Todas as religiões se unem pelo som. O padre pelo sino. Sim. O candomblé pelo... esqueça o nome do vapor. Todos são. É o Adjá. Adjá. E o xirê também o pode xirê ser. O xirê da cabaça, né? É. E os indígenas pelo maracá. Então, todos nós indígenas, quando escutamos o som do maracá rodando, a gente já sabe que é o pajé que está chamando. Na jurema, a gente já sabe que é os encantados que estão chegando. Então, o som, ele une, nos une o tempo todo. O som, ele está presente em todas as religiões. Vocês usam atabaques? A história dos atabaques, ela remete ao passado, né? Nós já tínhamos atabaques quando os europeus chegaram aqui, que isso é comprovado no Museu do Índio. Nós temos 3 tipos de atabaque com couro de onça. Então, o atabaque, ele está na nossa história há muito tempo. Tanto batido no... só que a gente bate ao contrário, né? A gente esquenta ele no fogo e bate ele deitado no chão. Como? De cabeça para baixo? Não, ele... o atabaque é acima, né? Então ele vai virar o chão, ele bate, é batido aqui no diferente. Chão. Diferente. Entendi. Uhum. É uma batida diferente. É uma batida diferente, mas bate os 3 também. Os 3 têm as mesmas funções que o então, candomblé. Então, as pessoas que batem, como se chamam? No candomblé são ogãs, lá seriam o quê? Lá a gente tem o mesmo tipo de nome, né? Porque como já virou uma coisa mundial, né? Ogã, né? É. Então, no catimbó também são ogãs. Então, os ogãs ficam sentados no chão. Sim. Muito bom. E você não vai me contar o segredo de como é feito essa preparação desse atabaque? Não. Também não posso saber. Também não pode saber. Traduzindo, catimbó é uma linha de segredo, mas eu sou uma pessoa que não desisto. Então, nós vamos ao intervalo e, quando eu voltar, vou conseguir arrancar mais alguma coisa dela.